Olá pessoal, vamos fazer essa delícia aqui? Vem comigo. Nós vamos precisar de uma gema, uma xícara de goma de tapioca, um quarto de xícara de água, uma colher para mexer e um salzinho que eu já coloquei ali. Vem comigo. E por último, coloco uma colher de azeite, uma colher de sopa de azeite. E bora mexer. Tem que ficar nessa consistência, tá? Agora 15 minutos de geladeira e já aquece o forno lá a 180 graus por uns 15 minutinhos. É o tempo disso aqui dar uma geladinha para a gente mexer de novo. Uma gotinha de azeite. E aí a gente espalha bem. Mexe de novo para soltar tudo. E aí a gente espalha aqui, ó. E leva para o forno a 180 graus. Gente, olha como tá ficando. Isso aqui vai ficar uma delícia. Deixa corar, faz uns 10 minutos que tá aqui. Vamos deixar 20, tá? 180 graus. 22 minutos de forno, ó. Tá nessa consistência. Eu já vou desligar. Uau! Ó, ficou assim. Nossa torradinha de tapioca. Ela tá bem sequinha, só que tá quente, tá? Aí, ó. Quebrar ela, ó, com a crocância dela. Pessoal, essa preparação ficou uma delícia. Olha a crocância. Escutaram? Isso aqui, ó, você faz um patezinho de azeitona. Ou você usa com requeijão. Fica uma delícia. Ou assim mesmo, é muito gostoso. Faz aí e me conta. Ó, e se gostou, não esquece de dar um joinha e compartilha com os amigos. Isso aqui é um lanchinho saudável, tá? Deu bastante, né? First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been.